Boa tarde, gente. Alô, rapaziada. Olha a gente aqui de volta, hein? Vamos falar de futebol? Vamos lá. E o Palmeiras, meu amigo Palmeiras, tá tudo feliz da vida. Goleou ontem, mais um jogo com o uso do VAR. Desta vez não teve reclamação, todo mundo ficou feliz. Também com a goleada de 5-0, não dá para reclamar de nada, né? Torcedor do Palmeiras não pode reclamar e ninguém da diretoria. O Santos fez o resultado no jogo de ida e só administrou a sua vantagem, ficou no 0-0, já a gente vai conferir. Hoje tem São Paulo e Corinthians em campo, você vai ficar sabendo de tudo. Mande o seu comentário para o nosso SBT Zap, que está aí na sua tela, e participe também da nossa promoção. Você já está sabendo, quem participa com a gente ganha de goleada. Nosso número é o 18991437891, tá? Então vamos juntos jogar aqui. Eu vou tentar, Caio, dar um apito um pouquinho mais forte aqui, porque agora é as semifinais, né, do campeonato. Exatamente. Vamos ver se eu consigo. Como apito eu não mando bem, mas vamos lá. Agora legal. Sim, agora foi. Agora com força pra gente começar o jogo. E aí, beleza, tudo bem? Boa tarde. Beleza, boa tarde ao pessoal de casa e todo mundo que tá acompanhando. Acho que só o Novo Horizontino que não ficou feliz com o final da rodada, né? A gente estava torcendo por ser um time do interior, da nossa região, para ter uma boa campanha. E acho que cai no Paulista com honra. Foi um time que jogou muito bem, que não demonstrou em nenhum momento medo dos grandes. E acho que o resultado em cima do Palmeiras... foi muito em cima daquilo ali que o Palmeiras pode mostrar pelo investimento do time, né? Verdade. Bom, olha, a gente tem que parabenizar o Novo Horizontino. Parabéns, parabéns a todos exatamente. De Novo Horizonte. Belo time, montaram um time certinho, chegaram, se classificaram. Mas enfrentam um Palmeiras com toda aquela, com aquele poderio do Palmeiras, vamos dizer assim, fica realmente difícil, né? E acabou perdendo. Bom, o meu Santos foi o primeiro classificado para as semifinais do Paulistão, ó. Vamos acompanhar como foi esse empate com a provável despedida. Olha só, vai ficar para a história do Red Bull das competições. Vamos lá! O ídolo no Santos, hoje é ele. Quando a bola rolou em Campinas, o Peixe mostrou superioridade. E com categoria, Jean Mota quase abriu o placar. Do outro lado, o Red Bull demorou para reagir. Mas só dava Santos. E os nervos do time de Campinas estavam à flor da pele. O 0-0 classifica o Santos à próxima fase do Paulista. Mas a torcida do Peixe é exigente. Pediu no primeiro tempo a entrada do garoto Rodrigo. E o técnico Jorge Sampaoli atendeu para ele botar fogo no jogo. Rodrigo estava aceso. Partiu para cima e pediu pênalti nesse lance, que o árbitro mandou seguir. O VAR, que estava ali do lado, nem foi usado, passou desapercebido. E o técnico Antônio Carlos, que foi destaque com o time na primeira fase, não conseguia fazer o Red Bull reagir. O único lance perigoso dos donos da casa foi esse, com o Osman. E o Rodrigo continuava com tudo para cima da defesa do Red Bull. Mas o placar ficou em branco mesmo. Red Bull 0, Santos também 0. E festa dos mais de 8 mil torcedores presentes no Moisés Lucarelli, com o Santos classificado. Praticamente neutralizou a Red Bull e não teve nenhum risco na classificação. E, bom, agora esperar a semifinal com o que se classifique para tratar de fazer um jogo com a mesma intensidade que se jogou hoje. Ô, Caio, deixa eu só, antes de você comentar, tem umas coisas gozadas no futebol, né? Que você fica assim, ouvindo. Quem assistiu a partida de ontem, pela TV, lógico, eu estava assistindo e tal, de repente, você ouve a voz do Sampaoli. Ele não fica um minuto quieto, mas nem 30 segundos. Ele fica falando toda hora, né? E nesse sotaque dele, é impressionante que ele fala. O Pituca, ele chama de Pichula. Então ele fala, Dari, Dari, Pichula! Dari, Dari, Pichula! E você fica ouvindo aquilo, rapaz. Ele não para. Quer dizer, se realmente esse cara, depois de ser técnico de futebol, fosse para narrar uma partida de futebol, não tinha voz. Não tinha voz. Não tinha mais voz. Mas foi pênalti no Rodrigo, não foi, não? Foi. Achei pênalti no Rodrigo. O zagueiro vai só no corpo dele, no lance ali. Ele ganha a disputa do primeiro, vai pro jogo contra o segundo, ganha também na corrida e o zagueiro só atinge o corpo dele. Não entendi por que o juiz não pediu o VAR no lance desse, né? Tudo bem que depende da interpretação dele para ele fazer o pedido do auxílio, mas acho que o Santos poderia sair vitorioso por causa justamente desse pênalti.
Mas ainda assim, eu acho que o Santos foi superior nos dois jogos e mereceu a classificação, Hernandes. E só para falar também do Red Bull, acho que é mais um time que cai no Paulista de cabeça erguida, né? Fez uma campanha assim, espetacular. Maravilhosa. Um investimento que, no clube que não é baixo, mas não tinha um time tão competitivo quanto os quatro grandes. E ficou ali na parte de cima da tabela a todo momento. Conseguiu ganhar de times de maior expressão. E agora tem a situação de Bragança também, né? Deve disputar a Série B, 45 milhões investidos só nesse ano do Red Bull e o Bragantino, que devem se juntar. Deve ser deve aprontar na Série B, Hernandes. Acredito que vai fazer uma boa campanha, se for confirmado realmente. Né? Mas parece que está bem caminhado, né? Bem caminhado. O que eu diria é o seguinte, eu acho que a união dessas duas equipes vão ter um time forte lá em Bragança Paulista, porque esse time do Red Bull é muito bom, muito bom. Ítalo joga muita bola. Osman, muito bom jogador. Osman joga demais. Corre muito. Meteu uma bola linda na trave. Quase entrou. E o Palmeiras? Vamos falar do Palmeiras agora? Bora do Verdão? Palmeiras. Torcida do Verdão. Todo mundo esperando os gols do Verdão. Olha aí, olha que não foi só um, não. Cinco, cara. Vamos lá. Mandou. O Verdão abriu o placar com apenas 5 minutos de jogo. Dudu cobrou o escanteio e Felipe Melo apareceu para testar para a rede. E em nova jogada de escanteio, mas pelo outro lado, ampliou. Dudu mandou na área, Deyverson desviou e Ricardo Goulart apareceu na segunda trave para completar. Teve mais na etapa final. A bola bateu no braço de Everton Senna e após analisar o vídeo do lance, o árbitro marcou o pênalti. Gustavo Scarpa bateu e fez o terceiro. Deyverson foi derrubado na área e o juizão marcou nova penalidade máxima para o alvo-verde. Só que quem cobrou foi Dudu e o camisa 7 converteu. Gustavo Scarpa completou a goleada. Bruno Henrique escorou a bola para o meia, que dominou e chutou no canto. Final no Pacaembu, Palmeiras 5, Novo Horizontino 0. Pois é, eu acho que o Palmeiras resolveu jogar bola ontem, porque até então a gente viu um time bom, mas apático. Aquele time que de repente empatava, aquele... Ontem não, rapaz. Começou a fazer gol e começou a goleada muito cedo. Exatamente. Então, acho que isso deu uma credibilidade pro ataque, né? Todo mundo partiu e acabou ganhando abriu, bem. Abriu o placar muito cedo, né, o Hernandes? E o Deyverson foi uma surpresa no time titular. Jogou muito bem ontem. O time, o trio ofensivo ali com o Goulart, o Scarpa, desempenhou um papel ofensivo muito bom também. Acho que surpreende, porque eu pensei que o Novo Horizontino estava mais preparado para jogar uma decisão de mata fora de casa contra um grande. A gente não imaginou que fosse um resultado tão elástico. Mas por parte do Palmeiras, eu acho que faz obrigação e cumpre um papel importante para chegar bem agora na semifinal contra deve pegar o São Paulo. A gente vai depender de uma combinação de resultados, se o São Paulo vence o Ituano. Mas o Palmeiras chega com moral, né? Fez um jogo muito bom, muito, muito ofensivo, criou muitas chances. Os dois pênaltis eu achei que foram bem marcados também em favor do Palmeiras. Acho que venceu muito bem. Eu acho que esse Palmeiras é esse Palmeiras que o torcedor quer. Não é? Não é aquele Palmeiras que vinha jogando o campeonato. Não, não é aquele. É esse time aqui do Palmeiras. E nem o Palmeiras, com todo investimento que tem, o time é esse. Sim. E o time é bom. E nem pelo resultado, né, Hernandes? Mas pelo volume de jogo que demonstrou, né? Isso. Foi ofensivo a todo momento. A gente vê gol do Felipe Melo, que é um volante, é muito bom na bola aérea. Essa jogada do Filipão, do gol do Goulart, é uma jogada ensaiada, que o Deyverson dá casquinha, o Goulart pega. A gente vê o volume de jogo melhorando, o Palmeiras estava ontem muito mais concentrado no jogo e repete o resultado até do ano passado contra o mesmo Novo Horizontino, né? O 5-0, resultado muito bom que dá muita moral. Pois é, e agora se os quatro grandes passarem, eu acho que o Palmeiras vai pegar o quarto colocado, provavelmente São Paulo, né? Provavelmente. Eu estou falando isso, mas nós acho temos que... uma rodada hoje, vamos esperar para ver o que dá. Existindo, o Ituano é um time muito bom. E o Ituano é um time bom demais, vai jogar em casa, é uma situação um pouco diferente. Bom, galera, essa semana nós estamos entregando esse livro super legal. Pega aí, mostra pra galera sobre o clássico entre América e Rio Preto, os derbys entre América e Rio Preto. Um grande clássico do interior paulista que tem muita história para contar. Para participar é muito fácil, você precisa mandar uma frase criativa. Usa as palavras, olha, SBT Esporte. Aí faz uma frase legal e a melhor será a ganhadora. O resultado sai na sexta-feira, tá? Então não vai perder, mande a sua frase. O nosso WhatsApp está aí da sua tela, 18. Vai acostumando com esse número aí, 991437891. Onde você pode participar junto com a gente, ok? E agora...
nós temos um recado especial para você aqui no SBT Esporte. Oi, Hernandes. Tô aqui para falar do mictório ecológico da White Cream. O que é esse mictório ecológico, Cido? É uma novidade no mercado. Muitos não conhecem. E agora, com a sua fala e com o seu programa, tenho certeza que muitos vão conhecer. Esse mictório não usa água, é isso? É uma novidade, Hernandes, que nós temos que preocupar no futuro, que é a água. Hoje, a nossa necessidade é muito importante. O meio ambiente nos cobra. E esse mictório não se usa água e não tem cheiro de urina. Olha só! O mictório ecológico da White Clean não usa água, por isso ele economiza até 100 mil litros de água por ano. É um investimento que sua empresa precisa fazer. Você que tem um bar, um restaurante ou qualquer empresa que tenha mictório, mude hoje mesmo. A gente tem que apostar em produtos que realmente protejam o meio ambiente. Em Araçatuba você encontra o mictório ecológico da White Clean na Avenida José Ferreira Batista, 3037, no Jardim Ipanema. Os telefones estão na sua tela. 3621-7597. WhatsApp 18 99150-4456. Mictório ecológico é o White Clean. Estamos de volta com o nosso SBT Esporte. Ituano e São Paulo jogam nesta quarta, 7h15 da noite, no estádio Loveri Júnior, em Itu, pelo jogo de volta das quartas de final do Campeonato Paulista. O tricolor venceu o primeiro confronto por 2-1, com um time repleto de jogadores da base, e a equipe do Morumbi precisa de um empate para se garantir na semifinal. Wagner Mancini fechou o último treino, não vai poder contar com o Hernanes, Nenê, Arboleda, Jean, Rojas e Gonçalo Carneiro. Provavelmente o time deve ser o mesmo do primeiro jogo. Será que é aquela temática de que time que está ganhando não vamos mexer? Ainda mais o São Paulo que não vinha vencendo, começou a vencer com esse time. Deve deixar o mesmo, né, Caio? São Paulo foi com o que tinha, que não era muita coisa, usou os jovens da base e conseguiu um resultado melhor do que o que estava tendo com jogadores cascudos, digamos assim, né? Gonzalo Carneiro, Nenê, Hernanes, apesar de eu achar que o Hernanes é essencial nesse time de São Paulo, deu um resultado. Então, eu acho que tem que manter esse time, o Hernanes. E até é interessante falar, o Mancini ele trabalha para bater uma marca do São Paulo desde 2003. Em mata-matas no Paulista, o São Paulo não ganha fora de casa desde 2003. Já faz muito tempo, mais de 15 anos, né? Então, é um desafio a mais que acho que motiva os jogadores de São Paulo para buscar isso. Naquele ano, o São Paulo, inclusive, perdeu a decisão para o Corinthians do Paulista e luta para uma semifinal. Acho que o São Paulo tem grandes chances. Está com o time jovem, o time competitivo, quer mostrar serviço. Acho que isso é essencial, tem que fazer isso. Eu acho que o São Paulo vai passar por dificuldade, porque não é fácil vencer o Ituano no Novelli Júnior. Não é fácil. O time do Ituano é um time muito bom, você sabe disso. Sim. Então, é complicado. Mas tem time para vencer. Tem. Lógico que tem time para vencer. Se jogar igual jogou no fim de semana. Como jogou no final de semana, não tem problema nenhum. Ou aqui pro telão, só para a gente conferir, mostra para a gente aí os jogos de ontem. Todo mundo já sabe, RB Brasil 0, Santos 0, né? E o Santos se classificou. O Palmeiras ganhou do Novo Horizontino por 5-0, jogo no Pacaembu ontem. Hoje a gente tem Corinthians e Ferroviária, Ituano e São Paulo, que é o jogo que nós falamos agora há pouco. Isso. Falando em Corinthians, Caio, olha só, o artilheiro do Corinthians está de volta desde o jogo de ida do último domingo. Quem voltou? Gustagol. E ele falou sobre a possível renovação do seu contrato e de como o Corinthians se prepara para enfrentar a Ferroviária. As equipes empataram por 1-1 no jogo de ida e um novo resultado de igualdade, evidente que vai levar a decisão para os pênaltis. Vamos ouvir o que ele disse? Eu tenho contrato até 2020, como todos sabem, né? A minha vontade sim é de ficar, mas não estou preocupado com isso ainda agora. Estou preocupado mais, focado nessa reta final do Paulista e depois a gente vê o que acontece. Sem dúvida alguma, essa situação é muito fácil, mas como eu falei, né? Não estou focado nisso, meu empresário está resolvendo e, por mim, eu fico aqui o tempo que for preciso. Não há tempo de mudar, acho que o Ferroviário não vai mudar a sua característica. É o mesmo estilo de jogo que eles tiveram contra nós, ele usou o campeonato todo, eu acho que vai ser da mesma forma. A gente tem que entrar ligado e fazer o que a gente vem fazendo. E espero que a gente possa fazer um grande jogo e sair classificação.
Tem um detalhe, esse garoto, Caio, ele tem uma presença de área fantástica. Não é porque ele faz gol, porque o cara deu sorte, ele estava lá porque deu sorte, a bola estava ali, pertinho dele. Não, nada disso, ele sabe se colocar dentro da área. Bom posicionamento. Ele não é bobo, não, ele tem um bom posicionamento. Eu acho que isso ajuda muito, né? É, sem dúvida. Não. E eu até acho, a gente estava falando na redação, né, antes, das perguntas da coletiva para ele, que essa entrevista é de ontem, e poucas foram sobre o jogo. E o pessoal não perguntou muito sobre o jogo, querendo saber sobre renovação, sabe? Ele é artilheiro do Corinthians na temporada. Acho que ele está certo, ele tem que falar disso mesmo. Ele tem que se focar no futebol, focar no jogo, na partida e tentar fazer mais gols para o Corinthians avançar. É o papel dele ali. Ele é o cara que está com a presença diária ali, resolvendo a situação e se portou muito bem nos últimos jogos também, né? Acho que é o destaque do Corinthians. O Corinthians que deve ter o Jadson agora de volta também. É um jogador que o físico ainda atrapalha ele um pouco, porque tem 35 anos, mas na bola parada, arma jogada muito bem, ele entra no lugar do Sornosa, eu acho que faz a diferença. E o Gustavo pode se aproveitar disso, né? O Jadson é um armador exímio e o Gustavo é um finalizador, né? Eu acho que a experiência do Jadson aqui vale muito no jogo mata-mata. Vale muito, porque você tem um jogador experiente no meio de campo, no momento desse ajuda muito. Wagner Love. Exatamente, Wagner Love. Então o Corinthians tem tudo para passar, sem nenhuma menospreza ferroviária. Que lá realmente é complicado. O Corinthians não vem jogando mal, está jogando bem. É muito equilibrado o time do Corinthians, né? E ainda mais o jogo dentro de casa, depois de um empate. Acho muito difícil a Ferroviária conseguir. Não é impossível, com certeza. O Corinthians já perdeu os jogos importantes em casa. Mas acho que o Corinthians tem mais time, tem mais equilíbrio, mais concentração. Acho que o Corinthians consegue passar. Pois é, e o Brasil? Vamos lá pro telão? O Brasil venceu a Tchequia. Ou a República Tcheca. Vamos ver. Olha o primeiro gol aí. Quem fez? Pavelka. Bateu no cantinho, rapaz. Difícil pro goleiro. Não dava, difícil. Não dava mesmo, né? Agora, olha só, essa bola sobrou na área. O Roberto Firmino acabou fazendo, empatando o jogo 1-1. Olha que toque de bola bonito agora para o Gabriel Jesus. Ficou sozinho. David Neres colocou o Gabriel Jesus na cara do gol. Ele fez o gol da virada. E novamente, numa jogada bonita e o rebote acabou sobrando para o Gabriel Jesus. O David Neres é quem fez essas duas jogadas. Esse menino jogou muito ontem. Jogou muito. Nós ganhamos o jogo por 3-1. Eu acho que precisou Jesus para salvar a seleção, rapaz. Se Jesus não aparece, eu acho que a gente não conseguia essa vitória. Fez dois gols. A seleção brasileira foi seleção brasileira no segundo tempo, né? O pessoal que viu o jogo aí. No primeiro tempo, acho que ficou com o mesmo sentimento do jogo contra o Panamá. A seleção jogou mal, mostrou pouco futebol, o jogo não encaixou e ainda aconteceu o gol da República Tcheca no finalzinho do primeiro tempo. No segundo, já mudou o jogo. Entrou o Gabriel Jesus, David Neres também fez uma partida excelente. E acho que é justamente o Tite, ele agiu certo ao testar esses jogadores. O próprio David Neres, que nem estava na convocação inicial, é um cara que chegou, já recebeu até trote dessa seleção, primeira convocação. E acho que merece a vaga até na Copa América, né? Eu levaria o Neres porque é um jogador espetacular. Na Europa está jogando muito. Gostei muito. Tem que aproveitar esses jogadores. Verdade. Agora que a seleção brasileira mais uma vez levou um susto, levou, né? Você começa perdendo de 1-0. Vem de um resultado com o Panamá de 1-1. Começa perdendo de 1-0. Tem jeito. Meu Deus. Mas mostrou poder de reação. Reagiu bem. Chama Jesus para ver se resolve. Jesus foi lá e falou, eu vou resolver isso aí tudo. Exatamente. Gente, agora que notícia triste essa que a gente vai falar, mas nós temos que contar aqui, né? Infelizmente, nós tivemos uma triste notícia na noite de ontem. Morreu o jornalista Rafael Henzel, que havia sobrevivido naquele acidente lá com o avião da Chapecoense. Que tristeza, hein? Vamos lá para a notícia. Uma história de superação de vida. Foi um milagre. A gente tava ali e quando eu vi as luzes, eu despertei. Eu lembro que a primeira coisa que eu falei foi, o que é isso? Misturada ao amor pelo jornalismo, futebol e, principalmente, pela Chapecoense. Vai partir Calderúcio, jogou para dentro da área, sobrou. Não, não, não! Meu Deus, Danilo! Meu Deus, Danilo! Deus, Danilo! Rafael Henzel era um dos quatro sobreviventes da queda do avião do time catarinense que viajava para a primeira partida da final da Copa Sul-Americana na Colômbia no dia 28 de novembro de 2016. 71 pessoas morreram na tragédia, que comoveu o Brasil e o mundo. E mesmo após o acidente, Henzel voltou a fazer o que mais gostava.
Na Rádio Oeste Capital, acompanhava o dia a dia da cidade de Chapecó e, claro, falava sobre futebol, sendo responsável pela narração dos jogos da Chape. Falamos aqui do estádio Heriberto Hilse, onde hoje tem Criciúma e Chapecoense pelo Campeonato Catarinense. Em 2017, lançou o livro Viva Como Se Estivesse de Partida, contando a própria trajetória após o trauma vivido meses antes. A vida, ela vai nos apresentar problemas, né? Mas depende da gente pegar e colocar, escalonar esses problemas. Muitas vezes nós ficamos focando apenas no problema, né? E não olhamos para a solução. E a relação com o futebol, que marcou o renascimento, como ele mesmo costumava dizer, também esteve presente no último episódio da história de Renzo. Ele jogava futebol com os amigos na noite desta terça-feira, quando sofreu um mal súbito e precisou ser socorrido. Minutos antes ele estava na reserva, até porque ele chegou um pouquinho atrasado, né? Ele estava ali aquecendo, a gente até bateu um papo, falou sobre futebol, sobre política, ele estava bem tranquilo. Ele entrou no jogo, acabou fazendo gol. Rafael Renzel chegou aqui no Hospital Regional do Oeste por volta das 9 horas da noite, após sofrer um mal súbito enquanto disputava uma partida de futebol. Os médicos tentaram reanimá-lo, mas infelizmente o jornalista não sobreviveu. Familiares autorizaram a doação de córneas, o que atrasou a liberação do corpo. O prefeito de Chapecó, Luciano Buligon, decretou luto oficial de 3 dias pela morte de Renzel. A Chapecoense publicou uma nota de profundo pesar. Além disso, comunicou que solicitou à Confederação Brasileira de Futebol o adiamento do confronto com o Criciúma, marcado para a noite de quarta-feira e que seria narrado por Rafael. As redes sociais também foram tomadas por homenagens, como das principais equipes do país. Está bem difícil lidar com a situação. Ele acabou de fazer uma viagem de trabalho para divulgar a Chapecoense na Europa, então ninguém contava com isso. O velório de Rafael Renzel acontece no Centro de Eventos de Chapecó, inicialmente apenas para familiares e amigos próximos. Ao amanhecer, será aberto para o público em geral. Ah, gente, que tristeza, né? Eu perdi um amigo nesse acidente do avião da Chapecoense, meu querido Deva Pascovitch. E agora o Rafael vai lá para o lado dele, né? Descansem em paz, são pessoas maravilhosas que fizeram legado aqui enquanto vivos. Bom, gente, deixa eu dar um recado para você. Olha, a Jave Carros é o maior site de compra e vendas de veículos nacionais importados do Brasil. Você sabia? Você pode acessar pelo site ou baixar agora mesmo o aplicativo sem aquela complicação. É o site mais fácil para você comprar ou anunciar. Você quer vender? Lá é o lugar para você fechar um bom negócio. Você quer comprar? Lá você encontra carro, moto e caminhão. Sabia? Veja aqui o vídeo comigo. Já pensou em fazer o melhor negócio para o seu veículo? Então acesse Jave Carros, os menores preços e melhores negócios na sua cidade e em todo o Brasil. A melhor negociação em um só lugar, moto, carro ou caminhão. Javecarros.com.br. O melhor negócio é aqui. Jave Carros. Baixe também o aplicativo. Tá aí, gente. Pare de ficar buscando por aí. Economize tempo e dinheiro. Busque em um só lugar. Todo mundo está acessando, inclusive a sua cidade. Baixe agora mesmo o aplicativo e tenha o site na palma da sua mão. Gente, é fácil, rápido e descomplicado. Eu acessei e gostei. javecarros.com.br, o site que você vende rápido. Acesse lá, meu amigo, minha amiga. Só falta você. Jave Carros. Bom, é fácil até para dizer o nome, né? javecarros.com.br. Bom, e agora a gente volta aqui para o telão. Sabe por quê? A participação das pessoas que estão em casa, no nosso WhatsApp, que é o 991437891. E deixa eu ver quem é que está jogando com a gente. Olha o Carlos aqui de Araçatuba. Boa tarde. Qual a possibilidade de Santos enfrentar o Corinthians na semifinal? Tem possibilidade. Tem a possibilidade. Tem sim. Tem uma possibilidade do Santos enfrentar o Corinthians. Se o Corinthians vencer hoje, né? Estou enganado, você pode até me confirmar. Se o Corinthians vencer durante os 90 minutos, o Corinthians enfrenta o Santos na semifinal.
Cara, você mas... é fera. É o Corinthians, hoje, se ele vencer o seu confronto e se classificar, não interessa se por vitória no tempo regulamentar ou nos pênaltis, o Santos enfrenta o Corinthians. Exatamente. Pode enfrentar mesmo. Tá certo, Carlos? O Rogério de Araçatuba, no final, a camisa dos grandes pesa. E aí o futebol aparece. No Paulista tem sido, quase todos os anos tem sido isso mesmo. É, não está errado não, Rogério. Sempre está dando, né? Às vezes, a maioria das vezes, os quatro estão lá para disputar. Ivanildo, que sempre está com a gente aqui de São José do Rio Preto. Acredito que a final será Corinthians e Palmeiras para ganhar de novo deles. Quem ganhar de quem é? Então, eu acredito. Imagino que seja o Corinthians. Imagino que seja o Corinthians. Corinthians vem acredito que a final será Corinthians e Palmeiras para ganhar de novo deles. Evidente, Corinthians ganhar, né? Corinthians, se ganhar esse ano, vai ser tricampeão. Né? Tricampeão. É, se o Corinthians ganhar, tricampeão. O que mais? Vamos para o próximo. Rodrigo Canila, de Severínia. Alô, Rodrigo. Palmeiras não ia perder para o Novorizontino. Esse comentarista aí de vocês não sabe nada. Será que foi nós? Acho que fui eu, acho que foi pra mim. Mas não, Palmeiras, eu disse que o Palmeiras venceria. Sem menosprezar o Novo Horizontino, que é uma grande equipe. Que é uma grande equipe, né? A gente estava torcendo pro Novo Horizontino, que é da nossa região, né? A gente sabe. E é um bom time. Para ter uma boa campanha. É verdade. O Edilson é de Parapuã. O que vocês acham da agressão do Felipe Melo no jogador do Mirassol? Deveria levar uma punição severa? Felipe Melo, meu irmão, sempre é polêmico, chega junto demais, é complicado, acho que, né? Eu acho que no caso do lance do jogo de ontem, no Novo Horizontino, ele deveria ter sido até expulso. Foi um lance que, se o pessoal quiser puxar na internet aí, ele agarra o jogador e dá um soco no jogador. O VAR até acessou, mas decidiu não punir. Acho que foi errado dessa parte. Ah, vou dizer uma coisa para você. Esse Felipe Melo é complicado. Ele pega muito firme. Joga muito bem, mas ele pega muito firme. Segura aí que eu tenho mais um recadinho aqui. Eu quero falar agora da Associação dos Engenheiros, Arquitetos e Agrônomos da Nova Alta Paulista, que está completando 40 anos e que tem um recado especial para você que está construindo ou reformando a sua casa, de repente o seu salão comercial. Gente, é muito importante ter um profissional credenciado do CREA para acompanhar a sua obra. Ele tem que estar registrado no Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Estado de São Paulo, que é o CREA. Além disso, você deve exigir sempre a anotação de responsabilidade técnica, a ART. Se você tiver dúvidas, acesse o portal do CREA, www.creasp.org.br ou www.aeaanap.com.br. Profissional especialista é sinônimo de segurança para a sua obra. Quer que eu fale mais? É muita tranquilidade. Sabe para quem? Para você que está construindo, ok? Estamos indo embora, terminou o nosso programa. Quando termina o programa, não tem que dar o apito final? Tem que dar o apito? Você. Eu? No, é, bora. Vai. Tem que dar o apito final. Eu vou falar aqui, peraí. Vai. Nós estamos chamando agora nossa querida Mira Firizola com o SBT Você. O programa está cheio de atrativos, mas termina o jogo. Termina o SBT Interior. Vamos que vamos. Você inventou um apito diferente. Até um repique. Vambora, cara. Valeu. Valeu.